pessoal, concurseiros. Quero dizer a vocês que eu gostei muito de estar com vocês nesse ano que está acabando, de gravar a videoaula para vocês. Muito obrigado por estar conosco nessa jornada. E lembre-se sempre, eu estudo até passar. Passar tem que ser na certeza. Eu vou passar no momento certo. Então continue. Ainda não foi o momento. Aqueles que conseguiram o seu lugarzinho ao sol, o seu emprego público, parabéns. Você está no caminho certo. Então continue. Sinta entusiasmo, que a vitória é sua. Se você estudar até passar, você passa. E ajudado por essas técnicas, a gente pode, durante todo o tempo, proporcionar a vocês. Muito obrigado e até a próxima. A carreira pública é, sim, difícil, é um caminho árduo, mas é um caminho que você deve seguir, continuar estudando. Eu desejo muito boa sorte a todos vocês. Um beijo. Sucesso! Boa sorte! Confie em você, que nós estamos aqui para apoiá-lo.